Interrompemos a programação para transmitir ao vivo de Brasília a divulgação dos recursos do Banco do Brasil para a safra 2012-2013. Acompanhe. Agradecendo a presença dos ministros Pepe Vargas, do ministro Mendes Ribeiro e do ministro Alexandre, que aqui está representando o ministro das Cidades, como secretário executivo, todos os executivos, diretores, os meus companheiros do Conselho, vice-presidentes, que aqui estão, o Danilo, o Robson, o Alexandre, o Ivan e o Caffarelli. Eu dou início a essa solenidade, muito importante e especial mesmo para o Banco do Brasil. Especial porque nós cumprimos um papel, uma missão muito importante no desenvolvimento econômico e social do Brasil. O Banco do Brasil, ao longo da sua história, escreveu junto com os agricultores brasileiros, em diferentes governos, páginas importantes que trouxeram o agronegócio brasileiro no patamar que se encontra hoje. Quando a gente fala, e a ministra Gleisi, que aqui não está, me pediu para justificar a sua ausência, já que tem hoje uma reunião, e os ministros Pepe Vargas e o Mendes Ribeiro terão que estar lá também. Quando a gente fala assim, olha, o Brasil aumentou em 180% a sua produção nos últimos 20 anos, mas só aumentou 30% da área. A gente está querendo dizer com isso que foi em cima da tecnologia que nós conseguimos ampliar a nossa produção. Que se a gente tivesse que usar os mesmos índices de produtividade lá de trás, de 20 anos atrás, a gente teria hoje que estar plantando 106 milhões de hectares, ao invés de 50 milhões de hectares. Isso significa que nós teríamos avançado, sim, muito mais nos nossos biomas, que hoje ainda tem uma preservação de 61%. 61% dos biomas estão preservados. Aí, a gente ouve muito dizer, é a tecnologia, é a Embrapa, é a Embrapa. Mas há dois instrumentos de política agrícola que, sem eles, a tecnologia não chega no produtor. Um deles é a assistência técnica, que fez bem a presidente Dilma quando anunciou a criação de uma agência de assistência técnica. Nós estamos lutando para isso também. Mas o segundo, e tão importante quanto a tecnologia que é gerada na Embrapa, é o crédito. Não tem como fazer o produtor aplicar em sua propriedade mais tecnologia se ele não tiver o crédito. E quem deu suporte a essa aplicação de tecnologia foi o Banco do Brasil, que em março agora fechou com uma participação de quase 64% do mercado de crédito agrícola no Brasil. Eu vou fazer uma apresentação rápida, embora não esteja muito habituado com isso, mas eu gostaria que nesses números a gente visse assim traduzidos os esforços diários da rede do Banco do Brasil, que quando se abre uma agência do Banco do Brasil numa cidade mais distante das capitais, lá está um servidor do Banco do Brasil atendendo um produtor e fazendo esta soma que resulta nesse número que eu peço que coloque ali, para a gente ver o quanto foi o desembolso nosso da última safra. O último ano safra, nós desembolsamos 48,2 bilhões, com um crescimento em relação a 2010-2011 de 23%, e a nossa meta era desembolsar 45,7 bilhões, portanto, 2 bilhões e meio acima do compromisso assumido. Isso é trabalho da DIRAG, daqueles que compõem aqui a equipe da Diretoria de Agronegócios, é trabalho de cada funcionário em cada agência espalhada por esse país afora, atendendo, principalmente atendendo com entusiasmo os produtores. Porque eu aprendi aqui no Banco do Brasil que uma das virtudes que tem esse banco para fazer com que as coisas aconteçam é o entusiasmo de fazer aquilo que nós fazemos todos os dias, meu caro ministro Mendes.
E aqui está, então, o resultado. Eu peço a tela seguinte. Esse comparativo aqui mostra o seguinte, que nós tivemos também a continuação daquilo que os produtores têm como consciência de que é preciso investir, modernizar a sua atividade. Pegando os números, a gente vê que o índice que mais cresceu foi de investimento. Se nós tivermos um crescimento de 23%, nós tivemos um crescimento de 88% dos investimentos. E aí, aqui temos, na agricultura familiar, o investimento também acima do custeio. Bom, nós vamos ver numa tela mais adiante por que a agricultura familiar tem representado neste país um movimento onde o governo entendeu, há bem pouco tempo atrás, diga-se de passagem, que era preciso investir no campo, porque há um cálculo muito simples da ONU, que é o seguinte, olha, quando a gente mantém uma família no meio rural, o custo de investimento que o governo tem para manter essa família lá é $2.400 no ano. Quando essa família deixa o campo e vem para a cidade, ela passa a demandar um investimento de $8.000 por ano do governo. Então, este investimento é inteligente, investir na agricultura familiar. E aí está o ministro Pepe Vargas, que deve ter ficado bastante feliz com esse número aqui, ó. 2,9 bilhões no Pronaf mais alimentos. Os números que isso aqui representa, são números muito importantes, até para dizer o seguinte, olha, 30% de todas as máquinas agrícolas que foram comercializadas no último ano foram dentro do Pronaf mais alimentos. Isso movimentou a indústria, gerou empregos na cidade e manteve essas pessoas no campo como empresários mesmo. Porque aqui a gente não está falando mais daqueles agricultores familiares que tinham que se esfolar para produzir o arroz e o feijão. Agora eles têm tecnologia, têm equipamentos, porque existe um banco financiando, existe um governo proporcionando isto. Porque foi o governo do Lula e o governo da presidente Dilma que fizeram com que esses números aqui crescessem. E a gente tem, nesses números aqui, o orgulho de dizer que o Ministério do Desenvolvimento Agrário nos fornece os instrumentos. E nós trabalhamos para colocar esses instrumentos nas mãos dos milhares de produtores rurais. Aí estão 61 mil contratos, o que não é pouca coisa. Vamos. E aqui tinha um desafio. A presidente Dilma falou, olha, a gente tem os agricultores familiares e o ministro Mendes, a primeira visita que me fez, me perguntou o que vocês estão fazendo para ampliar a participação do médio produtor nesse crédito rural que o Banco do Brasil é líder. Pois bem, nós tivemos um crescimento de 47% no último ano safra, uma participação de 76% neste segmento no Sistema Nacional de Crédito Rural. 6 bilhões foram desembolsados para atender o médio produtor. Então, o Banco do Brasil cumpre aquele papel do banco público mesmo, porque o Banco do Brasil não é apenas um banco, é um banco público com todas as suas atribuições para, evidentemente, atender os acionistas, atender o mercado, atender a sociedade, mas especialmente a sociedade, porque é um banco público. E esse crescimento aqui, ele representa exatamente esse direcionamento da política pública para atender aqueles que mais necessitam. Esse número é extraordinário e nos orgulha muito. Passa. Aí o ABC. Eu até tenho uma história sobre esse ABC, porque era um programa assim, tão extraordinário, tão espetacular, quando se fala em sustentabilidade, o Robson sabe o que é importante a gente falar em sustentabilidade e meio ambiente, e era um programa que estava disperso em vários órgãos do governo. E nós, no Banco do Brasil, assumimos um compromisso. Nós tínhamos um compromisso de liberar 850 milhões na safra, pois nós fomos além 43% e liberamos 1 bilhão e 200 até o dia 30 de junho, quando fechou o plano safra. Isso é
significativo, 77% do Sistema Nacional de Crédito Rural, e especialmente porque aqui está o novo paradigma da agricultura brasileira. Quando você proporciona integrar lavoura, pecuária, floresta, e proporciona ao mesmo tempo você aumentar ainda mais a produtividade, e com essa produtividade ampliada você conseguir preservar os recursos naturais, o meio ambiente, isso é extraordinário. Nós estamos aqui financiando, só para se ter uma ideia, daquelas culturas mais representativas, 78% do que o Banco do Brasil financia é de plantio direto. Então, não é só o ABC que nós estamos fazendo sustentável, não. Creio até que o Banco do Brasil deveria ter uma forma de divulgar este número, porque ele representa bilhões de reais que deixam de ir para os rios, e junto com esses bilhões de reais de nutrientes que vão para os rios, a gente tem, evidentemente, um empobrecimento do solo, que é evitado por uma técnica simples, que é o plantio direto, que nós colocamos em 78% dos financiamentos que nós desembolsamos aqui no Banco do Brasil. Neste segmento aqui do Agricultura ABC, foram 77% do Sistema Nacional do Crédito Rural. Vai. Aqui estão os investimentos com um crescimento de 49%. E quando a gente fala assim, olha, cresceu mais o investimento do que eu custei, isso é ruim? Não, isso é ótimo. Porque significa que os produtores estão investindo para aumentar cada vez mais a sua a produtividade através de tecnologia. E isso é ótimo, porque tem um outro mercado que está sendo movimentado, que é o de máquinas, implementos, tratores, colheitadeiras, tudo dentro desses números aqui. 49%. Vai. As cooperativas, hein, Cafarelli, aí? As cooperativas, nossa, um crescimento de 26%. E aqui nós queremos crescer mais até para atender o apelo feito pela presidente Dilma, o ministro Mendes, o ministro Pepe, que sempre dizem assim, olha, cooperativismo tem que ser apoiado. Nós queremos fazer esse número crescer e vamos fazer. Isso aqui parece pouco, né? 3,6 bilhões de insumos que nós financiamos de forma antecipada, só que isso aqui tem um significado. Porque sempre o produtor é pego de surpresa lá na frente, quando ele vai comprar os insumos, que os insumos têm o preço majorado. E aí a gente antecipou o pré-custeio, e com isso os produtores tiveram uma economia em cima deste número aqui, ó, em torno de 10%. Ou seja, se os insumos representam em torno de 60% do custo de produção de uma lavoura, em média, o Banco do Brasil, ao antecipar a compra dos insumos, proporcionou aos produtores uma redução do custo de produção em torno de 6% do total, crescimento de 31%. Vai. Bom, por que tudo isso aconteceu, né? A gente tem aí como foco principal, isso, eu recebi essa orientação do presidente do banco, o Dida, dos vices que compõem o conselho, que a gente tinha que pensar, que aqui no banco a gente tem que pensar sempre, em primeiro lugar, no cliente. E no nosso caso, o cliente é o agricultor familiar, né? E aí nós tínhamos que buscar fortalecer as parcerias com empresas, cooperativas, sindicatos. E fizemos isso, e o resultado é o crescimento efetivo do atendimento aos agricultores familiares, médios e grandes, da mesma forma, consolidação do modelo de atendimento com gerentes especializados. Isso está em curso ainda, nós estamos fazendo com que o banco tenha cada vez mais especialização no atendimento dos produtores. E aqui, claro, o Cafarelli já olhou ali os mega produtores rurais, né? Que é a implantação do novo modelo de atendimento private, que tem dado um resultado extraordinário também. E nós estamos muito felizes, porque aqui no banco, isso aqui tudo, ó, compõe o agronegócio brasileiro. Nós não fazemos aqui distinção preconceituosa, porque a gente costuma dizer sempre que quando é desinformação, a gente informa. Quando é preconceito, não tem jeito de resolver, né? Então, aqui nós não temos esse preconceito. Nós aqui tratamos todos com a mesma atenção e por isso que o crescimento é sustentado em todos os segmentos. Vai. E aí, nós investimos muito, o banco investiu muito em capacitação, não apenas dos nossos técnicos, dos nossos funcionários, mas fizemos convênio com parceiros
capacitando técnicos de cooperativas, de federações de agricultores, de trabalhadores na agricultura, e conseguimos, com essa capacitação, avançar. O investimento feito em tecnologia, em recursos humanos, as parcerias, como eu disse, e novos produtos que nós criamos, como aquele que eu acabei de dizer, que é antecipação de pré-custeio. Nós criamos um seguro faturamento, que ainda eu preciso conversar com o ministro Mendes Ribeiro, com o ministro Pepe, para a gente ser parceiro na busca da implantação do seguro faturamento de uma forma definitiva, porque ele é a forma de modernizar o seguro que está aí, que é um modelo já, no meu entendimento, vencido. É bom? É bom, mas nós podemos torná-lo bem melhor. A melhoria de processos, a eficiência da força de vendas. Aliás, isso é admirável no banco. Porque quando você pega um programa ABC sem nenhum processo liberado e fala assim, ó, nós precisamos colocar o ABC no campo. E a rede toma isso como um desafio e coloca 1,2 bilhão. É assim, aquele piloto que comanda essa nave, que é o Banco do Brasil, ele tem que ter muito juízo na cabeça. Porque para o lado que direciona esse banco, a força dele é tão grande que as coisas acabam acontecendo bem antes do que a gente imagina. Felizmente, ele está muito bem direcionado. Vai. Aí vem a safra 2012-2013, que tanto o Pepe quanto o Mendes já lançaram. O nosso desafio está aí, ó, 55 bilhões. E esta semana que passou, para vocês terem uma ideia da força desse banco, em uma semana, no plano safra, nós liberamos quase 600 milhões de reais já. Desses 55 bilhões. Quer dizer, aqui o pessoal deixa a gente um pouco sem dormir à noite, porque eles falam muito de meta, sabe, Mendes? Então, tem as metas para cumprir, e aí você coloca aquele número na cabeça e vai perseguindo junto com todo mundo, entendeu? Essa é a nossa meta. Agora, se tiver mais dinheiro lá também, pode mandar que a gente pode aplicar mais. E aqui, a distribuição de como nós pretendemos chegar naqueles 55 bilhões, né? Lembrando que nós estamos com a base aqui de 48, que é 2,5 bi acima da meta. E aí, e claro que isso aqui só se faz com muita parceria, né, e muito esforço de toda a rede e de todas as áreas aqui do banco, né? Aqui estou vendo dezena. Nós vamos precisar muito da área de tecnologia, exatamente para que novos produtos possam entrar dentro desse novo conceito, né, que a gente tem aí para uma agricultura sustentável, mas que cobra cada vez mais dos órgãos públicos e do Banco do Brasil eficiência também. Vai. Esses recursos são... Isso aqui é importante dizer, eu não vou ficar falando número por número, mas de 55 bilhões que nós estamos aplicando, 93% é juro controlado. Mostra o quê? Que o governo está pondo mesmo apoio, está dando apoio à agricultura brasileira. Isso aqui é a maior demonstração disso. Vai. Bom, os direcionadores para a nova safra, agricultura familiar é sempre a prioridade, o Pronamp também, do médio produtor, nós vamos continuar crescendo aqui, os números lá indicam isso. Programa ABC já foi assumido por todos os funcionários do Banco do Brasil como um programa modelo para a agricultura, ele vai continuar com muita força. Aqui nós precisamos muito do governo, não só na subvenção, mas também na modernização desses instrumentos de seguro, Proagro, enfim, e nós vamos trabalhar nisso. Novos produtos, vou inclusive anunciar aqui um novo produto, que é o seguro para café, que nós estamos lançando hoje nesse evento. Aqui o nosso trabalho também será bastante concentrado para que a gente tenha uma participação maior junto com as cooperativas e a capacitação que a gente nunca vai deixar de fazer para que a gente possa cumprir com eficiência o nosso papel. O seguro agrícola para café, que eu falei que será anunciado hoje, está aí, né, o que ele cobre, as intempéries climáticas. Nós vamos atender os mutuários de operações de custeio agrícola, segurando de 50% a 80% da produtividade, isso por município, né, que é feito o levantamento, as taxas estipuladas por município, por nível de cobertura, e subvenção do governo de 40% do prêmio total. Então, aqui, para atender a agricultura familiar, agricultura empresarial, enfim, todos os produtores. Vai.
E aí, o Alexandre Abreu, que é o vice-presidente que comanda essa área junto com o Gueitiro, que está aqui, pediu para o Clênio, que é o meu diretor de agronegócio, e para mim, para que nós fizéssemos essa apresentação. E eu, então, modestamente, vou fazer aqui, porque é um assunto relacionado à área do Alexandre, mas muito afeto ao meio, ao segmento que nós coordenamos aqui, que é a agricultura familiar, especialmente. Esse é um dos mais importantes programas que o governo lançou e que o Banco do Brasil vai participar efetivamente, eu vou mostrar aí. É o Programa Nacional de Habitação Rural, né, que tem como beneficiários os produtores rurais com declaração de aptidão ao PRONAF, DAP, ou trabalhadores rurais com comprovante de renda formal ou informal. Aqui, o Gueitiro, hoje nós conversamos, né, esse público de trabalhadores rurais, ele é possível de ser atendido, sim, porque lá no patrimônio, no distrito, no meu tempo falava patrimônio, agora acho que nem fala mais isso, é aquele distrito lá que fica perto da cidade, aquelas vilas rurais. Então, aqui, a gente tem os trabalhadores rurais que têm lá o seu terreno, ele trabalha numa fábrica, trabalha na zona rural, e ele pode, na verdade, ser atendido dentro dessa classificação aqui. Ó. Grupo 1, até 15 mil de renda anual. Grupo 2, de 15 a 30, e grupo 3, de 30 a 60. Alguém pode achar pouco, mas aqui tem um cálculo de rebate que faz com que este público da agricultura familiar possa, todo ele, ser atendido dentro dessas condições aqui. Ó. A gente tem até 15 mil. Aqui não está aparecendo, mas é 96% subsídio. Ou seja, esse mutuário aqui vai pagar 4%, aquele que tem essa renda aqui, em 4 anos. Uma prestação anual de 1% do valor financiado, não tem taxa. Né? E os outros aqui, de 15 a 30, a gente tem 10 anos de prazo para pagar, e esse aqui, de 30 a 60, a gente tem 10 anos de prazo para pagar também, com esse limite aqui, evidentemente que isso aqui dá para fazer uma bela casa no meio rural. Né? Esses valores que estão aqui para construção e reforma. Então, este é um programa que, no meu entendimento, ele complementa aquilo que o governo e o Banco do Brasil vem fazendo ao longo da sua história, que é o de valorizar a família rural. O meio rural brasileiro vai ganhar com esse programa aqui um conforto que até hoje ele não tinha. O de saber que ele pode, financiando, construir uma casa e morar bem, com conforto, já que ele tem dado tanta contribuição ao país no desenvolvimento econômico e social, mantendo essas pessoas lá uma residência digna. Sem dúvida nenhuma, o governo está adotando aqui uma postura não só humanitária, mas também pensando que essas famílias, ficando lá no campo com casa e escola, elas vão dar uma contribuição muito grande ao país. Então, eu vejo aqui nesse programa um dos principais programas que o governo da Dilma lançou nesse período. E nós temos a honra aí de participar desse programa. Vira. Aí, como os produtores ou trabalhadores rurais podem fazer? Eles podem procurar uma entidade organizadora, que são aqueles parceiros do PRONAF mesmo, né? Aqueles mesmos parceiros do PRONAF. Ou podem vir direto no Banco do Brasil, né? Tanto lá, aí essa entidade vai trazer aqui o projeto, ou direto no Banco do Brasil. Esse é o Minha Casa, Minha Vida Rural, né? Vai. E aí a gente quer mostrar a sinergia. Lá a área do Robson desenvolveu esse programa aqui de 60 mil cisternas nesses estados aqui, ó, né? O que o banco quer fazer? O banco não quer simplesmente fazer uma casa lá no meio rural, não. A gente quer fazer uma casa financiando o galpão de frango, o galpão de suíno, financiando a cisterna, colocando lá a cisterna para dar mais conforto a ele, também fazendo uma articulação com esses programas aqui, Bebê Educar, Educação Financeira, e até aqui vocês estão vendo que tem a fundação aqui. Ó. E a inclusão digital. É propósito do governo da Dilma levar a internet para todas as casas do meio rural. Não é isso, Mendes? É isso, né, Pepe? Então, e nós queremos participar, fazendo a casa, e com toda certeza nós vamos participar também desse programa aqui da inclusão digital. Vai. E o desafio? 100 mil unidades habitacionais. E aí a gente está falando de plano safra, né? Então é julho
a julho. Ou seja, do dia 1º de julho ao dia 30 de junho do outro ano. Está aqui, ó. É 100 mil unidades habitacionais, o que é um belíssimo programa, levando conforto para aquelas famílias que já têm hoje condição de ter um bom trator, um bom equipamento, um bom galpão de suíno, de frango, uma boa vaca de leite, que financia tudo no Banco do Brasil, agora vão poder financiar a casa. Esse programa, ele complementa aquilo que a gente chama aqui de financiar o sistema, porque a propriedade é um sistema, não é? E o meu sonho é que um dia a gente possa realmente tratar a propriedade como um sistema no modelo de crédito rural que a gente pretende implantar. O dia que a gente fizer isso, nós vamos dar um salto de modernização na agricultura brasileira e um salto de eficiência na agricultura brasileira, principalmente porque a gente vai eliminar custos e encurtar esse espaço de tempo que é o da contratação até a liberação do financiamento. Dito isso, eu acho que até avancei um pouco mais do que deveria, porque os ministros têm reunião lá com a presidente Dilma para discutir o Código Florestal. Eu gostaria de encerrar essa minha apresentação fazendo alguns agradecimentos. Agradecer ao Conselho Diretor, porque esses números aqui, eles são conquistados dentro daquilo que a gente chama aqui no banco de unicidade. Nós trabalhamos em decisões conjuntas, corporativas, e não faltou apoio para o agronegócio do banco para que ele conseguisse realizar esses números. Agradecer, em nome do Clênio e toda a equipe da Diretoria de Agronegócios, mas especialmente agradecer aqueles que estão na rede fazendo com que esse programa funcione, levando o crédito rural a cada propriedade rural deste país. Agradecer aqueles 1 milhão e 200 mil pronafianos que são clientes do Banco do Brasil e, portanto, nos permitem participar desse esforço de combate à pobreza que resultou, nos últimos anos, em tirar desta faixa e elevar para uma ascender de faixa social cerca de 4 milhões de brasileiros no campo. O Banco do Brasil colocou lá, evidentemente, a sua participação, e isso nos dá orgulho, e isso também nos realiza aqui, não apenas porque a gente, olha, vamos liberar, não é um número frio que está ali, não. Aquele número que está ali é que torna possível melhorar a vida de milhares de pessoas por esse país afora. E agradecer aqueles que ascenderam de classe e se transformaram em médios produtores. Eu sei que alguém deve estar pensando assim, bom, mas o Pronaf não cresceu tanto assim. É que muitos foram para o Pronamp. E esses que foram para o Pronamp foi porque um dia, na história da vida deles, eles puderam entrar numa agência do Banco do Brasil, tomar um crédito, colocar tecnologia na sua propriedade, aumentar a eficiência da sua propriedade e se transformarem em verdadeiros empresários rurais, mesmo que dentro desta faixa de renda. E o nosso sonho é que um dia a gente possa ver o número de pronafianos diminuindo e não aumentando. Nós queremos diminuí-lo para aumentar os que estão na faixa de médios produtores. E esse é o desafio não só do Banco do Brasil, mas especialmente do governo que nos dá os instrumentos. Agradecer aqui os ministros, porque sem a participação do governo a gente não tem a subvenção para o seguro e não tem a equalização dos recursos. Essa equalização dos recursos é que torna possível o banco também poder colocar com muita força o pé em cada propriedade rural desse país. Eu acho que esse dia é importante para mim, para o banco, para cada servidor desse extraordinário banco, que é o Banco do Brasil, que chegou, viu, Mendes, a marca de 1 trilhão de ativos, mas é um número, mas dentro desse número tem a vida de muita gente que foi melhorada. Nós tomamos aqui como exemplo da importância de sermos um banco público, o último movimento que o Banco do Brasil fez, liderando de forma bastante corajosa esse movimento de redução de juros no financiamento para toda a sociedade brasileira. Isso contaminou positivamente todo o sistema financeiro brasileiro e, com isso, nós tivemos a vida de muita gente melhorando também. Esse é o papel do Banco Público, esse é o nosso papel. Obrigado.
Convidamos para compor a mesa de honra o ministro de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o senhor Mendes Ribeiro Filho. O ministro de Estado do Desenvolvimento Agrário, senhor Pepe Vargas. O ministro de Estado das Cidades em Exercício, o senhor Alexandre Cordeiro Macedo. O vice-presidente de Agronegócios e Micro e Pequenas Empresas do Banco do Brasil, o senhor Osmar Dias. O vice-presidente de Negócios de Varejo do Banco do Brasil, o senhor Alexandre Correia Abreu. O vice-presidente de Gestão Financeira e de Relações com Investidores, Ivan de Souza Monteiro. O vice-presidente de Controles Internos e Gestão de Riscos, Danilo Angst. O vice-presidente de Atacado Negócios Internacionais e Private Bank, Paulo Rogério Caffarelli. O vice-presidente de Gestão de Pessoas e Desenvolvimento Sustentável, Robson Rocha. E o vice-presidente de Tecnologia, senhor Geraldo Afonso Dezena da Silva. Tem a palavra o senhor Osmar Dias, vice-presidente de Agronegócios e Micro e Pequenas Empresas do Banco do Brasil. Bem, como eu já falei, então eu vou dar oportunidade para que os ministros se pronunciem, porque eles têm que, em seguida, participar de uma reunião no Palácio sobre o Código Florestal. Então, de lá para cá, eu passo a palavra ao ministro Pepe Vargas. Bom, muito bom dia a todos e todas aqui presentes. Queria saudá-los, saudá-las, saudando o senhor Osmar Dias, vice-presidente de Agronegócio e Micro e Pequenas Empresas do Banco Brasil. Ao saudar o Osmar Dias, saúdo todos os demais vice-presidentes do banco aqui presentes. Saudar o ministro Mendes Ribeiro, da Agricultura, o ministro em exercício Alexandre Macedo, das Cidades, a todas as pessoas que aqui estão. Como a NBR está ao vivo, quero saudar também todos os superintendentes, gerentes do Banco do Brasil, de todo o território nacional que nos assistem, eventualmente secretários estaduais, municipais, ligados ao setor primário, enfim, a todas as pessoas que nos dão a honra da sua audiência. Eu creio que, com a fala do Osmar, já está mais ou menos as questões centrais estabelecidas aqui, né? Apenas fazer aqui a referência de que o Banco do Brasil tem sido grande parceiro da agricultura familiar brasileira. Do total de recursos contratados no PRONAF esse ano, na última safra, né, de cerca de 12 bilhões, o Banco do Brasil tem uma participação de mais de 9 bilhões, então isso dá a dimensão do papel do Banco do Brasil no crédito para os agricultores familiares do país. E é uma parcela muito importante para o desenvolvimento econômico e social do Brasil, né, na medida em que nós temos um universo muito grande de propriedades rurais, que são propriedades de agricultores familiares, né. Nós temos aí 84% dos estabelecimentos rurais brasileiros são estabelecimentos rurais de agricultores familiares. Estamos falando de um universo de cerca de 4.300.000 estabelecimentos rurais, que são responsáveis por 74% da mão de obra ocupada no campo brasileiro. São em torno de 12 milhões de pessoas que têm sua mão de obra ocupada na agricultura familiar. E, segundo o Censo Agropecuário do IBGE, essa parcela da população responde por 70% da produção de alimentos consumidos pela população brasileira. Então, só aí nós temos uma dimensão da importância da agricultura familiar. No momento em que se disponibiliza crédito para investimento, para custeio esse segmento, nós estamos fazendo um processo de inclusão social, um processo de crescimento econômico com distribuição de renda. É muito conhecido os números
do crescimento da renda da população brasileira em geral. Menos conhecido, menos divulgado tem sido o crescimento da renda e da inclusão no campo brasileiro. Mas, para que tenhamos ideia, a renda média nos domicílios brasileiros, segundo dados da Pesquisa Nacional de Amostras por Domicílio do IBGE, entre 2003 e 2009, nós tivemos o crescimento médio da renda nos domicílios rurais 3 vezes acima do rendimento médio do setor urbano, mostrando que, no rural, a resposta tem sido, inclusive, mais contundente e mais rápida do que no meio urbano. Então, acho que isso é muito importante. O doutor Osmar Dias já colocou aqui que cerca de 4 milhões de pessoas ascenderam à condição de classe média nesse mesmo período de tempo no meio rural brasileiro. Então, isso demonstra que as políticas de crédito são importantes e elas caminham junto com outras políticas públicas, como de assistência técnica, de apoio à comercialização. Nós temos 2 grandes programas de compras públicas, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar e o Programa de Aquisição de Alimentos, que são importantíssimos para a agricultura familiar brasileira. Então, programas dessa natureza, junto com uma política vigorosa de valorização do salário mínimo, que aumentou 66% acima da inflação em 2003, 2011, com um impacto muito forte no meio rural, por conta que os agricultores familiares aposentados recebem o valor de um salário mínimo, junto com programas de transferência de renda, como o Bolsa Família. São estas razões que levam a essa melhoria das condições econômicas e sociais da população rural brasileira. Mas temos um enorme desafio ainda pela frente. Temos 16 milhões de pessoas abaixo da linha da pobreza, no Brasil, metade delas no meio rural, e temos também um número de agricultores familiares que estão em processo de desenvolvimento e ainda não estão naquela caracterização, digamos, de uma classe média rural que nós queremos que cresça no país. E o Banco do Brasil tem sido um grande parceiro para conseguirmos chegar a esse ponto. Então, eu só queria aqui concluir, conclamando a todos e todas para que tenhamos um grande plano safra e daqui a 1 ano possamos estar comemorando números até maiores dos que foram apontados aqui. Acho que temos toda a condição no que diz respeito ao PRONAF. Há um crescimento importante do enquadramento de renda, então mais gente vai poder pegar PRONAF. Muitos que contratavam no PRONAMP vão poder contratar no PRONAF, pagando juros menores. E também há um crescimento significativo do limite para custeio, que significa que a gente poderá, talvez daqui a 1 ano, estar comemorando números melhores e mais significativos do que os que estamos comemorando hoje. Então, parabéns ao Banco do Brasil, parabéns e agradecemos aqui a todos e todas que têm viabilizado esse crescimento dos números que o doutor Osmar Dias nos apresentou. Obrigado. Ouviremos neste momento o ministro de Estado das Cidades em exercício, o senhor Alexandre Cordeiro Macedo. Bom dia. Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar o ministro Pepe Vargas, ministro Mendes Ribeiro, cumprimentar também o senhor Osmar Dias, em nome de quem eu cumprimento todos os empregados do Banco do Brasil, os demais vice-presidentes. E dizer que para o Ministério das Cidades é uma satisfação muito grande participar desse lançamento, desse programa, e dizer que no que nos compete, que é o PNHR, o programa do Minha Casa Minha Vida, nós temos aí, sabemos da importância desse programa e ficamos muito felizes com a participação aí, com a entrada do Banco do Brasil, que é um parceiro muito grande do governo e agora vai entrar muito forte no programa do Minha Casa Minha Vida. E que a gente sabe das dificuldades, a gente sabe que não é simples conseguir contratar essas casas no meio rural. A gente sabe que é importante, como foi feito na apresentação do senhor Osmar Dias, aí, com relação ao custo que se tem para poder fixar uma pessoa no campo e uma pessoa na cidade. A gente sabe que o custo é muito menor no campo. E se reflete numa série de coisas, porque a gente tem alguns estudos que mostram que, num prazo muito curto, nós teremos 90% das pessoas morando nas grandes cidades. Isso acaba sendo
acaba sendo um caos muito grande e gira um ciclo vicioso com problemas de saúde, problema de mobilidade e uma série de outras coisas. E por isso a importância de se fazer esses programas no campo, para que esses programas deem qualidade de vida e as pessoas não deixem mais o campo e passem a se fixar lá sem que vá para as grandes cidades. Portanto, a gente sabe da importância. Ficamos muito felizes aí com a meta do Banco do Brasil de contratação de 100 mil casas. A gente espera que isso realmente aconteça. A contratação hoje a gente acha que está realmente baixa e precisa aumentar. Está em cerca de 20%, 25% das casas que foram oferecidas. E o Ministério das Cidades está muito contente e muito esperançoso, justamente porque o Banco do Brasil entra num ramo onde ele já tem uma experiência muito grande, que é a experiência rural, é a área do campo, da agricultura. E essa expertise do Banco do Brasil só tem a contribuir com o Ministério das Cidades, com um país como o Brasil, em que a gente sabe que a gente conseguindo dar uma melhor qualidade de vida para as pessoas no campo, nós teremos aí um aumento, evidentemente, na própria produção agrícola, uma diminuição desse fluxo migratório do campo para as cidades, e aí nós teremos uma melhor qualidade de vida nas cidades, como no Brasil inteiro. Portanto, eu gostaria de agradecer a oportunidade, dizer que o Banco do Brasil está de parabéns, o desafio é muito grande, e que nós estamos, evidentemente, à disposição e para contribuir naquilo que o Banco do Brasil possa precisar para poder entrar realmente forte nessa área do programa do Minha Casa Minha Vida, que é o Minha Casa Minha Vida Rural. Muito obrigado. Senhoras e senhores, com a palavra o ministro de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, senhor Mendes Ribeiro Filho. Muito bom dia a todos. Quero saudar o vice-presidente de agronegócios e micro e pequenas empresas, Osmar Dias. Ele goza muito do meu nome, que é Jorge Alberto Portanova Mendes Ribeiro Filho. Em compensação, o cargo do Osmar Dias é bastante grandioso. Vice-presidente de agronegócios e micro e pequenas empresas. Minha saudação ao vice-presidente Osmar Dias. Saudando o vice-presidente Osmar Dias, faço a saudação que a liturgia da fala me impõe a todos os demais vice-presidentes. Quero saudar meus colegas de ministério, Alexandre Macedo, aqui representando o ministro das Cidades, o meu amigo e irmão Pepe Vargas. Pepe, ontem eu estava em Carlos Barbosa, no sábado, no Festa Queijo, e olhei para o termômetro 3 graus. Ainda bem que eu tinha ido dos 3 graus para me habituar a essa sala do Banco do Brasil aqui. Minhas senhoras, meus senhores, quero saudar a todos indistintamente, quero saudar a imprensa, meu respeito à imprensa falada, escrita, a imprensa que faz com que os nossos atos, Osmar, ultrapassem as paredes das salas onde estamos nos reunindo e possa fazer com que a sociedade venha a fiscalizar esses dados que o Pepe colocou, que mostra um Brasil que realmente mudou. E tu falasses em duas palavras, se não me engano, informação e preconceito. Acho que a coisa que o Brasil mais avança é contra os preconceitos. Acho que aquilo que o Brasil mais avança é a igualdade. Sabe, eu sempre me tive como um político, e muito orgulhoso disso. Mas sempre entendi que, para as coisas serem feitas, nós tínhamos que aliar política à gestão. E tem uma frase que eu costumo dizer: política sem gestão desanda, gestão sem política emperra. E acredito que na área da agricultura existia um determinado preconceito da própria sociedade com o colono, com o fazendeiro. As coisas não eram vistas como precisavam ser vistas. Dos homens que trabalhavam, e trabalhavam muito, com poucas ferramentas, para que o Brasil pudesse crescer. Nós divulgando a nossa Embrapa.
Brasil está conhecendo o que está fazendo a nossa Embrapa. A nossa Conab, que eu digo que uma empresa que faz o que faz tinha que se chamar Conabras, e vamos perseguir a Conabras como modelo de gestão, como modelo de eficiência, como política de armazenamento, como política de abastecimento que precisa ser. Tudo isso nos leva a um novo momento da agricultura brasileira, que nos permite que as cidades saibam da importância da agricultura e pensem na agricultura, que a educação saiba que lá no campo precisa alguém que precisa aprender, que tem alguém produzindo, que precisa estrada, que precisa ponte, que precisa infraestrutura. Osmar, a nossa grande briga é o seguro agrícola. Como avançamos? E precisa ter esse extraordinário mecanismo que é o Banco do Brasil, que é o braço que opera todas as políticas que tentamos fazer. A presidenta Dilma tem dado um reconhecimento e um tamanho à agricultura brasileira que ela merece. O tamanho que a agricultura está tendo nos dias de hoje, os recursos colocados, os programas acionados, são todos aqueles programas que alguém pensa no Brasil com o espírito público que pensa a presidente Dilma, realmente o faz. Eu quero cumprimentar o vice-presidente Osmar Dias pela felicidade em conduzir esse ato, em produzir esse ato, em mostrar a importância desse banco, porque nós precisamos mostrar o que fazem os gerentes, o que fazem os servidores desse banco, os que fazem os demais vice-presidentes desse banco, o que faz cada operador que auxilia uma cooperativa a dar um braço para um agricultor familiar e fazer com que ele agregue valor e se torne o produtor que faz realmente riqueza para esse país. A todos os senhores, o meu muito obrigado. E me perdoem, mas eu tenho que me afastar, porque eu preciso tratar de outros assuntos pertinentes à agricultura. Mil perdões mesmo, mas foi uma honra para mim poder estar com cada um de vocês. Muito obrigado. Encerramos esta cerimônia agradecendo a presença de todos, desejando um excelente dia e convidando-os a participar de um brinde no hall deste auditório. Pedimos aos jornais. Você acompanhou ao vivo de Brasília a divulgação do Banco do Brasil sobre os recursos para a safra de 2012 e 2013. Na ocasião, também foram divulgados os investimentos feitos na safra anterior e o início da atuação do banco no Programa Nacional de Habitação Rural. E daqui a pouco a gente volta com outras informações. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.